tá um sanguinário com esse nome porque ele é um louco. Seus compassos dividiram o dinheiro entre si. Sai da minha frente. Mas ele pagou caro por esses presentes. A orelha esquerda se foi. Isso é verdade. Como posso ajudar? Não me importaria em dar uma olhada. Até logo. Como posso ajudar? Não me importaria em dar uma olhada. Até logo. Carpeado! Toma lá, carpeado. Procurando por um caçador chamado Nielen. Pois o encontrou. O que você quer?
Estou aqui por causa do seu aviso. Sou um bruxo. Quando você viu sua esposa pela última vez? 5 dias atrás, antes do amanhecer. Saí para caçar, ela ficou dormindo. Voltei e não encontrei nem sinal dela. Percebeu alguma coisa estranha? Talvez o comportamento dela? Não. Ela estava feliz e sorridente, como de costume. Nada de diferente ultimamente. Ela não fugiu, se é o que você está me perguntando. Talvez ela tenha ido até a vila vizinha e se esqueceu de te contar? Não. Minha irmã nunca ficou longe tanto tempo assim antes. Tentou procurar por ela? Perguntei pela vila, ninguém a viu. Ela deve ter saído quando todos ainda estavam dormindo. Falei pra ela várias vezes pra não perambular sozinha. Ela nunca escutou. Eu reuni alguns homens pra procurar na floresta. Nada. Vou procurar na floresta. Você deve ter deixado passar alguma coisa. Também vou perguntar por aí. Ela tem amigos? Hannah ficava... Fica sozinha a maior parte do tempo. Fica de olho nos filhos do ferreiro, às vezes. E na vila, Glenna, a esposa do açougueiro, é de quem ela mais gosta. Obrigado. Vou tentar encontrá-la, mas sem promessas. Viu uma mulher morta, parada ali, quieta e tranquila. A garganta dela aberta, mas nem uma gota de sangue. Isso é verdade? Ah! Senhor, estamos até o pescoço com arrepios e horrores. História sobre a fada ou... Você é Glenna? Sim, mas cartilagem e medula é tudo que eu estou disposta a vender. E você vai ter que esperar até eu terminar de talhar. Você é a esposa do açougueiro? Açougueiro? Por favor. Podia chamá-lo de açougueiro quando vivíamos na sombra dos muros de Novigrad. Agora ele vende carniça, animais abatidos, os ossos ainda servem para sopa. Então, vai comprar alguma coisa? Queria conversar com você sobre a Hannah, soube que eram amigas. Ela vinha aqui às vezes, a gente conversava. Ela parecia estranha ultimamente, alguma ideia de para onde ela pode ter ido? Estranha? Não, uma alma animada, sempre. Se eu fosse julgar, foram os lobos que a pegaram. Andam uivando a noite toda ultimamente. Até os homens do barão têm medo. Hannah deve ter ido para a floresta, para pegar cogumelos, talvez. Foi longe demais e os uivadores pegaram ela. Obrigado. Passar bem. Papai, a tia Hannah... Posso tocar nela? É afiada. Melhor não. Preciso falar com seu pai. Eu forjava espadas antigamente. Agora são foices e enxadas. Para armas boas, você precisa ir para Novigrad. Queria te perguntar sobre Hannah. Soube que ela cuidava das suas crianças. A tia Hannah? Você sabe onde ela está? Não. É por isso que estou aqui. Talvez ela tenha dito para onde estava indo. Ou algo mais. Ela disse que nabos são saudáveis e que devemos comer. Eu vi ela indo para a floresta com outra moça. Estava quase amanhecendo. Eu tinha saído para não molhar o estrado. A floresta? É o fim dela. Por quê? Uma alcateia enorme vaga pela área. Ninguém da vila ousa entrar na floresta. E Ellen é o único que não tem medo, mas ele é um caçador. Você conseguiu ver direito a outra mulher? Sabe quem era? Não, ela andava na frente da tia Hannah. Não consegui ver. Obrigado. Passar bem.
tempestade. Droga. O que está fazendo aqui? Não devia estar na floresta sozinha. Eu vim te dizer. Você não precisa procurar pela Hannah. Ela já teria voltado faz tempo se estivesse viva. Eu te pago o dobro do que Nielen. Só fale pra ele que Hannah morreu. Não quer saber o que aconteceu com ela? Não tenho ilusões, bruxo. Em Velen, quando se desaparece por tanto tempo quanto ela, você não volta mais. Hannah com certeza morreu. Nielen deve aceitar sua perda e seguir com a vida dele. Estranho. O povo geralmente prefere saber o destino de seus entes queridos, seja lá qual for o custo. Que bem isso pode fazer? Não vou conseguir minha irmã de volta. E Nielen é tudo que eu tenho. Não posso perdê-lo também. E, bem... ele não vai descansar até vingar sua Hannah. Mesmo que isso consuma sua vida. Aquele homem merece algo melhor. Desculpa, não tenho o hábito de deixar trabalho pela metade. O povo diz a verdade sobre vocês, bruxos. São feras sem coração. Isso não é coisa que um homem possa ter feito. Cortes. Feitos com presas longas. A carne foi rasgada. Isso está ficando interessante. Marcas de presas profundas. Cheiro de um cadáver apodrecendo. Sangue espalhado por todo lado. Deve ser Hannah. Retalhada em pedaços, literalmente. Lobisomem, sem dúvida. Tenho que tomar cuidado.
sangue e marcas de patas. Imagino para onde elas levam. Merda. Escalou a árvore. Não consigo subir ali. Talvez deva encontrar mais alguma coisa no chão. Tufo de pelo. Seja lá o que perdeu, não toma banho faz tempo. Roupas de homem. Rasgadas, mas sem sinal de sangue. Quem é que rasga as próprias roupas e as deixa na floresta? Parece um quarto de caçador. O sangue mal secou. Ele foi arrastado até aqui. Fico pensando de onde.
perdeu a calma? Maluca, pra trás, ele é perigoso. Não, pra mim ele não é. É Nielen. Licantropia pode afetar qualquer um, mas é uma maldição, então me desculpe, mas eu tenho que... Você não entende? Eu o amo. Ele estava tão perto de ser meu até você aparecer. Vá embora, nos deixe. Que palhaçada é essa? Eu o amo. Sempre amei. Mesmo depois de ter descoberto seu segredo. Você? Você sabia? Você sabia que eu me tranco aqui para esperar a maldição passar? Eu sabia. E não me importava. Mas você escolheu Hannah. Eu queria que ela te visse. Queria que ela tivesse medo de você. Ela teria ido embora. Poderíamos ter ficado juntos. Você a trouxe até aqui. Aquela noite foi o motivo de eu ter gosto de sangue na boca pela manhã. Agora eu entendo. Eu fiz isso por nós. Ela devia ter visto você se transformar, nada mais. Eu não queria que ela morresse. Você tem que acreditar em mim. Não acredito. Vou te matar de boa vontade. Primeira vez que faço isso, na verdade. Isso é entre vocês dois. Eu me recuso a me intrometer. Mas se cruzar meu caminho de novo, eu vou te matar. Não! Piedade! Você não teve piedade pela sua irmã. Não demonstrarei piedade por você. Eu disse que eu te mataria. Eu sei bem o que você disse. Faça! Se quer morrer, encontre algumas rédeas e uma árvore com um galho forte. Não funcionaria. Não consegui. Sempre fui um covarde. Faça, por favor. Vamos.
Anotações. Imagino de quem.